Antena viva. Olha isso, antena viva. Não é possível. Dá uma olhada nisso aqui. Olha isso. Olha isso, antena viva. Olha os cachos que eu achei. Olha isso, cara. Que isso? Que absurdo é esse, mano? Olha isso. Caramba, mano. Olha esse pé, mano, escondido. Olha o tamanho dessa mora, mano. Olha o tamanho da mora. Olha o tamanho da mora, mano. Caramba, olha o tamanho da mora, mano. Olha isso. Você conseguia pegar alguma aqui, antena viva? Eu pensei comigo, né? Os dois ali me olhando, né? Ele tá comendo nossa mora, mano. Ele tá comendo nossa mora. Vamos, antena viva. Com a recepção, um cachorro. Pode? Mano, olha isso. Vem aqui, malãozão. Vem aqui, malãozão. Ai, meu Deus, até mordeu. Vem, malãozão, mano.